Bom dia, segunda-feira de carnaval, manhã chuvosa aqui no sítio Panchavati, manhã muito bonita. Daqui a pouco eu tô indo ao açude que tem aqui próximo para ver se eu consigo pegar umas piabas para me colocar no tanque. Beleza? Vamos lá. Dia lindo hoje aqui em Jucasa. É um açude bem próximo, ó, saindo aqui da minha residência. Já dá pra ver ele aqui. Infelizmente hoje tomado pela essa vegetação aí. Mas um açude de médio porte, né? Mas infelizmente essa vegetação aí que a gente chama de pasta tomou de conta. A gente vai numa estradinha aqui bem pertinho. Sangrador dele aí já tá sangrando alguns dias. Eu acredito que deva ter umas piabazinhas. Hoje o material de pesca é diferente, ó. Um balde, uma peneira. Vamos ver se dá certo. Claro, já comecei aqui, eu tô no sangrador, passando a peneira na água, né? Passa a peneira na água, ó, por baixo e sobe. Às vezes vem uma piabinha, já tô colocando nesse balde aqui. Não tem como filmar muito porque tô com a mão só pra pescar, fica ruim. Peguei a piabinha aqui. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Tô no sangrador do açude aqui, ó. Aí saiu, filho, aqui, ó. Piaba. Piaba aqui do nosso posto. Já tem até estilape novo, ó. Tem estilape novo. Traíra de 6 quilos. Já não tá subindo ainda, mas vai subir. Tanto tinha piaba grande, o El, tá aí, tanto tinha piaba grande como... Piabinha desse tamanho aqui já tá bom. Tanto tinha piaba grande aí como tinha... Ó, mostra aqui, ó, piabinha pequena. Ó, traíra nova aqui, ó. Ó, traíra nova aqui, ó. Aqui, ó. A traíra nova. Tanto tinha piaba grande, deve ter as galças comeram muito também. Como tinha traíra, pode ter alguma traíra na loca. Bora, pescador, vamos! Tava dando muito, era filapo grande de anzol, véio, mas parou. Olha aí o tamanho dessa daí, ó. É um fila. Leva? É um filapinha. Tô vendo. Leva. Tá pegando tudo aqui. Estamos já chegando nas cromatãs. Dá uma chegada na do riacho lá, as piabas sobem. Só bater a sardinha. É bonito demais na natureza. Tem tilápia demais, ó. Tem. Aqui desce, ele só faz descer o tilápia. Vamos sair pro rio, né, pra pegar lá depois. Deixa o bunaré comer. Só pegou uma piaba. Tinha piaba demais, as galças comeram tudo. As telhas estão todas escondidas aí dentro desse sítio de Teixeira aí. Quando for de noite, ela sobe tudinho. Já foi no pé da barragem, né? Aí no pé da parede. Tá. É, tem demais. Tem. É que desce. Mas se você cutucar na loca lá. É.
Você cutuca lá na loca com pau, lá naquela loca é faster. Vai, vai. Vai, cara, é bom demais. Olha lá, sangriação, né? O L, pau, pescando. Só tem piaba mais tarde, velho. Ei, tem água demais, viu? Mais tarde tem piaba. É porque a água não chegou lá no riacho ainda. Aí, ó. Duas piabas. Achou? Estão chegando, estão chegando. Mais tarde tem demais, que a água não chegou no outro riacho ainda. Ah, pega mais duas. Aqui não tem trainha não. De lá. Estou olhando para a tela. Estou olhando aí, tá todo em movimento. A peneira cheia de terra. Vamos dar uma olhadinha para cá. Para o celular para cá. Para aí não tem não. Vai. Vai. Lá na frente da palmeira, lá, não sei o que é. Riachão. Era que derrubar já. Olha aí, eu tô vendo. O que foi? Piaba? Tilapa novo. Não vou pai não que eu caio. Ô, pescador fraco, não pegou nada, olha. Rapaz, aqui é igual o garimpo, rapaz, ó. Que é a bona, morte já. É na sorte pra achar ouro. Tilapa. Mais tarde tem piaba. Mais tarde tem... Tilapa. Mais tarde tem piaba e traíra. Tilapa. Vamos vir gravar, mas tá? Vamos. Tá em casa. Aí, ó. Só novinho, eles estão tudo no rato. Que não matam os bichinhos. É dos tilápios que o governo botou dele. O governo mandou... Uma piaba aí, ó. Não sei quantos mil tilápios soltar aí dentro. Ei, tira esse pauzinho aí dentro agora, quando tu passa ali, joga pra fora. Ah, tá. Mas tem piaba aí também, ó. A piaba e tilápia. Tá filmando. Pulando dentro da peneira. Tá ficando jogar dentro do baú. Ô, pescador fraco, não pega uma curumatã. Ah, só quero piaba mesmo. Ó, as piabas vão subir, que as galas estão chegando. Faz aí, filma aí. Aí, no centro do balde. Arranca a piaba aí dentro. Aí, ó, piaba, traíra. Cadê a traíra? Tá aí dentro, tá pequena. Sim. E os tilapim. Rapidinho, dá pra me dar um lance lá no açude de Zico. Tilapim nós já tem lá no canto. Depois nós vamos lá soltando, viu? Valeu. Nossa. Aí, ó, pra quem não conhece. Piabinha da traíra, ó. Bem pequenininho. Ó o meu dedo aqui, ó. Esse tamanho aqui. Bem miudinho, perto do filhotinho de tilapa. Vai pro tanque também pra se desenvolver lá, viu? Olha ela aí, ó. O balde. Pronto, galera, já cheguei em casa agora. Peguei algumas piabazinhas e duas trairinhas pequenas. Eu tô aqui nesse tanque maior, que é um tanque de 13 mil litros, que é um reservatório de água para me aguar as plantas lá embaixo, fazer manutenção, essas coisas, irrigar alguma coisa que precise. E aqui eu tenho alguns tilapinhas São Peter já. Não tem oxigênio, é oxigenação, né, mecânica, mas eu tenho poucos peixes aí, que é só para não deixar criar larva de mosquito, essas coisas. Eu vou colocar as duas trairinhas novas aqui dentro, né? Vou separar ela nessa peneira aqui e vou colocar algumas piabas e também as duas trairinhas novas que eu peguei lá. Agora, para selecionar, vai ser difícil.
Por incrível que pareça, as duas traíras ficou dentro do balde. Tá lá, elas duas não. Bem pequenininha. Tem um pouco de areia lá dentro. As duas traíras estão lá e o restante das piabas estão ficando na peneira. Muita sorte, viu? Vou soltar elas agora na água. Foi uma. Foi uma, cadê a outra? Foi duas. Vou deixar algumas piabas aqui também, ó. Tá um pouquinho sofrida, mas aí dá certo. Esse apim preto aí também. Essa daqui eu vou levar pro outro. Pro outro tanque. Pronto. Ficou essas aqui, vou levar pro outro tanque, que é logo aqui embaixo. Então já tô no outro tanque. Eu vou colocar essas piabinhas direto. Colocar uma água aqui. Tem duas aqui que tá meio ruim, mas talvez nós vamos se recuperar. Vamos se recuperar também. Falta essa aqui que tá meio ruim. Mas também se recupera. Oh, opa! Recuperou. Porque é o tanque maior, onde tem uns peixes maior, tem traíra também, tem tilápia. Galera, esse aí foi o nosso vídeo da nossa pescaria de piaba, né, para pôr aqui nos nossos poços, tá bom? Para você que assistiu o vídeo aí, se puder deixar o joinha e compartilhar, se inscreva no nosso canal também. E esse foi mais um vídeo aí para vocês, tá bom, galerinha? Valeu, forte abraço, até mais.